Agora finalmente conseguimos fazer aqui uma pausa. É verdade, Isaurich. Eu estou a levar com o sol na cara, por isso se a minha cara estiver estranha, peço perdão. Sim, Isaurich, nós vamos ao Porto, é verdade. Nós vamos passar mais ou menos 5 dias no Porto. Assim, umas mini férias, então óbvio que eu tinha de gravar vlogs aqui para vocês. E desculpa não ter falado antes, como tinha dito. Mas, yay, estou muito feliz. Este vlog vai ser o vlog do primeiro dia. Vou tentar gravar 5 vlogs, um para cada dia. Neste momento são mais ou menos 8:30 da manhã. Nós já estamos mais ou menos a 1 hora de viagem. Mas ainda temos mais 5 horas de viagem pela frente, até chegarmos ao bendito Porto. E estou muito entusiasmada mesmo. Porto é uma cidade lindíssima e estou muito feliz por voltar lá. Agora vamos continuar rumo ao Porto, yay! Quase a chegar e agora vamos parar para almoçar. E é isso, já não sinto as pernas, mas tudo bem. E é isso, agora vamos almoçar e estamos quase a chegar. Então, pessoal, já temos aqui as nossas sopas. Vamos almoçar com a Sandra, que trouxemos de casa, não é? E agora estamos mais ou menos a 1 hora de viagem, né? De chegarmos ao Porto, mais ou menos. E é isso.
Então, pessoal, já chegámos finalmente, já estamos aqui no Porto. Neste momento são para aí 4 horas, sim, depois de 8 horas de viagem. 8 horas de viagem, já chegámos. E assim, já fomos ao quarto, já pusemos no quarto e eu não mostrei o quarto porque o telemóvel ficou sem bateria, mas vou mostrar daqui a pouco quando voltarmos. E assim, agora neste momento nós já temos tudo no quarto, vamos sair agora um pouco, passear um pouco, estou muito feliz. E é isso, pessoal, depois não sei se jantamos aqui no hotel, talvez, estávamos a ver isso, ou se vamos jantar noutro sítio. Eu pessoalmente preferia jantar noutro sítio, né, porque para ver a cidade. E eu depois vou gravar o tour pelo quarto do hotel. E é isso, Auritz. Nós descobrimos que o hotel tem uma sauna e que é de graça, né? Porque estamos no hotel. E então eu estou muito feliz. Então, sim, está incluído. Então eu estou muito feliz que eu quero ir à sauna. Ah, sim, é porque é o seguinte: nós agora só viemos os três, né? Porque a Alice, que é a minha irmã pequena, conhece, ela já apareceu aqui no vídeo. Ela também vem, só que ela só vai vir uma noite. Vem amanhã de manhã. E é isso. Comenta aí em baixo, Isaurito Sérgio aqui do Porto, tá? Eu estou assim muito à espera de encontrar um de vocês aqui no Porto. Eu sei que há vários Isauritos aqui e quero mandar um beijo para todos vocês, Isauritos aqui desta cidade tão linda, e estou mesmo à espera de encontrar um de vocês. Agora nós estamos aqui na estação de metro, a tirar um passe de metro, porque como nós vamos ficar aqui 5 dias é mais prático, mais barato tirarmos logo um passe até por vários dias. E acho que hoje vamos passear à Rua de Santa Catarina, porque quem não conhece é uma rua cheia de lojas. É uma rua que nós gostamos muito. Não é a primeira vez que nós vimos cá ao Porto, tá? Nós já viemos várias vezes, só que já não vinhamos há muito tempo. E das outras vezes era muito pequenina, por isso não aproveitava muito. E agora sim, é mesmo perdido passear mesmo. E estou muito entusiasmada. Então, pessoal, agora nós estamos aqui, já andámos bastante, já fomos a vários sítios, eu fui gravando aí, já tirei algumas fotografias que vou postar no meu Instagram, tá? Por isso não me segue, o meu Instagram é isaura.oficial, vai lá seguir. Já choveu até, mas foi assim muito pouco, e agora neste momento acho que são quase 8 da noite, está a ser muito giro. E agora nós vamos jantar ao centro comercial aqui da Rua de Santa Catarina. Sério, Porto é uma cidade muito linda mesmo, mas a pessoa está aqui empolgadíssima para amanhã para a sauna. Esta pessoa está aqui empolgadíssima para a sauna, sim, porque não sei, sabem, quando nós pensamos em ai, sauna, parece uma coisa assim muito de filme, e agora descobri que o hotel onde estamos tem direito à sauna, portanto eu estou muito entusiasmada e eu vou gravar, portanto preparem-se, Isaurito vai fazer no outro vídeo, no vídeo a seguir, na parte 2 da nossa viagem ao Porto. A sério, eu queria dizer-vos que estar a viajar com o S9 Plus está a ser incrível, porque ele é ótimo para viagens. Ele, para além de ter uma câmera incrível, por exemplo, eu agora estou a gravar, é de noite, mas ele é muito bom para gravar no escuro, a bateria também é incrível. Então está a ser incrível gravar todos os vlogs e viajar com o S9, muito mesmo. Então agora estamos a ver aqui estas barraquinhas, um mercadinho que encontramos aqui, e depois vamos então jantar. Estavam a cantar música dos Queen aqui ao vivo. Porto já é a minha cidade favorita, Porto.
Nós estamos a andar, sem exagerar, mais ou menos 3 horas, meu Deus, e fomos já perto de um pedacinho. Então, Itarix, agora nós já jantámos, como vocês viram, eu comi um arrozinho de pátio e uma sopa, e agora vamos dar mais uma volta aqui nas lojas para depois voltarmos para o hotel, e eu tenho que mostrar-vos o quarto. Vou levar estas washi tapes! Olha, encontrei estas aqui de Natal, vão ficar lindas, lindas, lindas nas páginas de dezembro do Ballet Journal. Ah! Então, Isauritos, agora estamos a apanhar um metro para voltar para o hotel. Aqui o cartão. Tá? E agora vamos apanhar um metro. Então, pessoal, agora nós já chegámos, está comprometido. Eu vou gravar aqui um mini tour para o nosso quarto aqui no hotel. Olhem, quando nós chegamos, temos aqui o coisinho para pôr o cartão, não é? E nós chegamos, aqui está o chãozinho. Temos este espelho aqui, que é a casa de banho que já vou mostrar. Depois aqui temos as nossas malas. Aqui está o, como é que se diz, o armário. Já estou a treinar para quando for gravar mesmo o tour pelo meu quarto. Aqui está a mesa de cabeceira, outra mala, candeeiro. Depois aqui tem um quadro do Picasso, uma réplica, não é? Não é original. Tem este banquinho onde pusemos as mochilas com os lanches, essas coisas todas. Aqui tem as duas camas dos meus pais. E ali está a minha caminha, olhem. Muito fofa. Aqui está outra mesa. Esta é a minha cama, onde eu vou dormir. Aqui temos a nossa televisão. Esta aqui é a minha mala, olhem que linda, azul. Muito linda. Aqui tem o caixote de lixo. É, aqui tem o caixote de lixo. Muito importante também. Aqui tem as coisas do S9 e tudo. Aqui tem outro espelho. E depois aqui tem a vista. Olhem, tem uma vista bem bonita. Mesmo aqui ao lado da minha caminha. Então depois nós entramos aqui. Temos a casa de banho. Olhem. Então olhem, esta aqui é a nossa casa de banho. Um espelho bem grande. Esta bancada, lavatório, as coisas básicas, casa de banho, né? Banheira. E é isso, Isauritos. Agora nós já chegamos, mais ou menos 10 horas, e acho que vamos deitar-nos aqui, nada. Básico, não é? Básico, meninos. Básico. Então, pessoal, cá estou eu. Tenho muita coisa para fazer antes de dormir, não tenho vontade nenhuma. Tenho que tirar o verniz das unhas, que está horrível, e voltar a pintá-las. Tenho que pôr a roupa para amanhã também. Banho vou dar só amanhã, porque eu comi e ainda não fiz a digestão. E agora é que a minha mãe está a dar banho. E talvez ainda vá passar os vídeos de hoje para o computador, porque amanhã... Ah, eu queria explicar-vos uma coisa. Assim, hoje vou dormir... O Gabriel agresta aqui atrás. Hoje eu vou dormir aqui com os meus pais, só nós os três, mas amanhã... A minha irmã Alice, ela vem passar uma noite connosco. Nós vamos estar aqui 5 dias, né? Mas ela vem passar só uma noite connosco, porque ela só conseguiu vir mesmo só uma noite, porque ela trabalha e tal, e não tem tempo livre, então ela só vem passar uma noite. E assim, como este quarto é só para 3 pessoas, amanhã quando ela vier, eu vou para um quarto sozinha com ela. Meu Deus, amanhã não vou dormir, amanhã nós não vamos dormir. Ai, não, eu não tenho nada para baixo, não. Então, hoje eu vou dormir aqui, mas amanhã eu vou dormir num quarto só com ela. Por isso, tenho que deixar assim as coisas mais ou menos prontas para amanhã ir lá para outro quarto. E é isso, pessoal. Amanhã vai ser um vlog muito completo, não é? Amanhã vai ser um dia para fazer várias coisas. Estou muito ansiosa para ir ver o Rio Douro. É uma parte do Porto que eu acho lindíssima. E é isso, pessoal. Agora eu vou só esperar que a minha mãe saia do banho, né? Estar aqui na preguiça. E depois vou então fazer as coisas que tenho que fazer.
Então, pessoal,